comercial da Fajor. Quem merece o comercial da Fajor, caralho, quem? É o caralho, o que, mano? Dance. 1-3, Arena Specialist. Triste. Muito triste. Isso. Fantástico. Ah, mano, esquentou do nada, velho. Lá se vai meu gol. Abri a boca mesmo. Pronto, consegui. Duas vitórias. Nossa, travou aqui. Travou até pra mim aqui. Ah, incrível. A ruína da Arena Challenge com o Paladino. E parou de desbugar já, mas posso tentar de novo. Deixa eu tentar dar um Shift F5 aqui, velho. Porque pra mim tá bugado ainda. Tipo, eu vou editar, tá o título que eu já editei já. Não é motivo suficiente para desistir daquilo que sonhamos. Temos que ter confiança no nosso trabalho. E pensar que, quem sabe na próxima arena. Perdi, mano, mó gold essa semana. Eu tô perdendo gold absurdo, velho. Em 3 dias eu perdi, mano, uns 500 gold, velho. Tá foda. Tá zica demais, velho. Tá zica. O escolha de Velen era a salvação desse deck. Mas eu dei azar e não tenho criatura de 3 manas, certo? Então praticamente esse criatura de 3 manas é o escolha de Velen. Então, meu early game nesse deck tá horrível. Simples assim, está horrível, tá? Eu não tenho criatura. Bom, 3-3 pra esse deck. Tá bom, né? Tá bom. Tá bom, tá bom. É, ok, ó. Foi o que eu falei, mano. Esse deck de Xamã ficou muito bom. Ficou muito bom. Eu tomei um couro. Essa última eu perdi mais pra RNG, tá ligado? Mas meio que o princípio é esse, tá ligado? Tipo, é. Tipo, um paladino sem noção e a outra eu perdi pra Reno. Uau! Grande Reno, né? Reno contra um caçador e depois um panda, velho. O sonho, velho. O fucking sonho. Nossa, eu tô 5-3, errei totalmente a contagem de arena. Era, tipo, muito demorado se eu pago qualquer merda lá, né? Muito, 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 muito. E eu sempre joguei em privates que não era high rate absurdo, era sempre vezes 3 ou vezes 5, né? Mas eu achava retardado demais jogar num... Curva lixo, resultado nicho. Eu nem consegui completar minha missão, né? Uau, que deprê isso, né? Que resultado DP. Só tive turno estranho, tá atrás de turno estranho. Vou continuar mais uma, vai. Se bem que horas são? São 7:30. Martelo da Ira é na arena, é ok? É bonzinho sim. É bonzinho sim. Fácil não, fica na frente, velho. Aqui, ó, 4 vitórias já não contribui já na lista, velho. Já não contribui. E Hip ou Arena Challenge, velho. Hip ou Arena Challenge. Polo. Aturdir é uma carta de Ladino, pra quem não tá sabendo de cabeça, é 2 manas, eu subo um lacaio do oponente pra mão dele. É, o cara baixa uma criatura de 8 manas, você vai... Você vai gerar uma diferença de 6 manas seu oponente... Acima de 4 vitórias, tá feliz, certo? Tão feliz, certo? Eu acho. I guess. Ah, agora fica um pouco triste. Pacotinho, mas tudo bem. Eu tenho um monte de lendário que eu não tenho nesse... Que lixo, ó. Que lixo, ó. Baby Rage, Baby Rage. Feels bad, man. Feels bad. Tô triste, tô triste. Ai, meu Deus do céu. Ok. Mas, mano, ó. Essa é a tristeza. Ó, isso que me deixa triste. Nem é choro, tá? É a realidade dura. Meu deck ficou bom. Meu deck tava bom. Tipo, tinha coisa pra melhorar esse deck. Tipo, esse cara, o deck dele não tinha nada demais.
Ele só me destruiu que ele seguiu a curva perfeitamente, ponto. Isso foi o suficiente pra me destruir. E o primeiro turno dele ainda foi uma 2-3. Ai, ai, ai. Ela tá geladinha, tá gostosinha. Tô bebendo de boa. Bebendo de boas. Caralho, 5, hein? Que bosta. Que bosta. Mas tudo bem, esse meu deck tava meio capenga mesmo. Faz parte. O que você me perguntou foi: você mata, você deixa 4 caras aleatórios morrer? Ou você se mata por eles? Você nem me colocou pelo menos no próprio país deles, certo? Nem falou que era brasileiro, certo? Então, tipo, é muito o que pensar. Sua camisa, né? Não tem essa moleza de Hearthstone, não, velho. Acha que vai se dar bem na vida jogando Hearthstone, né? Não é desiludido. Ai, ai, ok, vai, foi uma premiação boazinha até. Mas apareceu lá, até. Eu não jogo ranqueado pra saber quais são o counter de o que e o que, tá? Só posso dizer que não é a mesma coisa. E o Xamã Face não é um deck ruim. Ambulante ou bomba negra? Ambulante. Foi quase um bom gold. Quer dizer, foi um bom gold pra ser. É a vida. Tá fácil não. Tá fácil não, velho. Gold bem bosta. Tem um gold melhor, pelo menos. Primeira vez pra tudo, eu diria, né? E a primeira vez pra tudo, né, velho? Faz parte, né, velho? Faz parte, né, véio? Tá certo, tem que ser arregaçado mesmo. Tem que ser estuprado. São 8h15 já. Ok, já, a gente conseguiu ganhar um goldzinho. Não desistir hoje. Quando tropeçamos pela primeira vez. Mesmo morrendo, o sacerdote. Sacerdote. A luz da esperança. O sacerdote. A gente não vai desistir dele. Agora, Ladino, com esse deck, realmente. Não foi um pau qualquer, não. Foi tipo eu enfrentando aquele guerreiro lá dela. Foi tipo o senhor pau, né? O senhor pau! Ok. Um lucrozinho aí básico. Que triste. Ai, que triste, que triste, que triste. O deck foi super bom. Dá pra ter feito muito melhor que isso, hein? Uma vez, né? Duas derrotas bem tristes. Doutor Kabum, velho! Doutor Kabum, velho! Se tivesse guardado, não sei o que lá. Se tivesse guardado, o cara tira 7 dano na mesa, me dando 7 dano na cara também. Ai, Rosângela, amo vocês. Amo vocês. Isso é o que o Tess tá fazendo, Odolão. Acho que você foi ingênuo nessa sua afirmação. Ah, que triste, velho. Bom, 8-3 com o deck de Moutinho, sendo que eu tenho um desconect, tá bom, né? Tá bom, né, velho? Tá bom. Ai, meu santo Deus. Ai, meu santo Deus, vocês, viu? Vou falar pra vocês, né? Eu matei Field e Stalagmite no mesmo turno e os dois vieram os dois tardes. Não sabia que isso era possível, Tese. É possível sim. Você não pode matar os dois no mesmo turno. Uau, que premiação lixo. What the fuck is this shit? Ok. Gastou $2, devia ter guardado. Te espero pra jogar Ori? Pode, né? Max, se quiser jogar, né? Não tem problema. Não tem problema. Que bosta, queria mais gold, hein? Queria mais gold! Tá bom, né? Melhor que ficar fazendo
Que se eu tenho que sobreviver do que eu tô ganhando hoje em dia, mano, R$130 por mês, não é fácil não. Mano. A realidade é mais duro que isso, é a realidade mais dura, duro. Sacou aí? Sacou aí? Ok. Dessa vez, se é que eu perdi o ataque, a última vez que falaram, né? Comentaram. No filme play! Oh, um bom gold. Um bom gold! Ok, tamo indo na Arena Challenge, mas é... Né? Né? Muito gold! Uau, que bosta de gold. Que bosta de gold! Tem jogabilidade diferente, joga diferente cada classe, então... Fala F! Fala OF, velho! Muito gold pra gente, por favor! Aê, maluco! Muito gold, velho! Muito gold! Conseguia matar porque ele pegou exatamente outro Moloch que deixava ele vivo. Ok, Arena Challenge. Druida 9. Uau, bom gold. Bom gold, bom gold, bom gold. Acho que tá ok, tá? Eu acho que tá ok. Good night, good night, good night. Vem um belo ouro. Good ouro, good ouro. Ok. Ok, ok, ok. É uma boa corrida. Mas pra um deck vulnerável igual esse, eu tô feliz com 10 vitórias. Um goldzinho bom pra gente? Não é um goldzinho tão bom, mas é alguma coisa. 10 vitórias, né? Eita, nós, hein, velho? O bagulho é louco, hein, velho? A RNG é louco, né, velho? O dia de sorte condensada, pois é, velho. Goldzinho bom pra gente? Ah, foi um bom gold, é um bom gold, é um bom gold. Eu falei, gente do céu, o que, que é esses paladinos? O que é esses paladinos? Que loucura é essa, gente? Ok, um bom goldzinho. É um bosta, mano. Tô sentindo, velho. Tô sentindo que essa é uma bosta. Se ele tivesse tomado um desconect, era 2 vitórias. Eu teria ganho aquele sacerdote. Ok. Vou de azuave. Cadê seu Flame Strike agora? Nossa, uma vitória, né? Tá ok, né? Tá ok, né, galera? Tá ok. Tá ok. Tá ok. Olha quem veio aqui, olha, olha como o jogo zoa da minha cara, velho. Olha o que, que vem aqui, gente. Ai, meu câncer, velho, é foda. É foda ser foda, né? Já diria o ditado famosíssimo. Nós dicas pra ganhar o modo heróico da Liga dos Exploradores. Mas dicas? Eu tenho vídeos eu jogando, você... As melhores dicas é tipo usar um deck exato pra ganhar contra aquele guerreiro. Vamos lá, muito gold pra nós, muito gold. Uau, velho. Eu acho que isso foi a maior quantidade de gold que eu já tirei na minha vida. Tipo, dá pra tirar muito mais, né? Não muito mais, mas dá pra tirar um pouco mais. Eu imagino, 100 gold a mais. Mas eu acho que eu nunca tirei tanto gold assim. Quanto de gold é isso? O ranqueado eu jogo só fazer uns decks fofarrão, tá? Design gráfico ganha bem? Você ganha bem se você for um puta designer gráfico. Uau, um belo ouro. Se era ser bom na arena que nem você. Cara, esse daqui nem fui eu ser um bom. Quer dizer, eu fiz umas leituras de jogo, mas tipo, nada fenomenal. É que esse deck era ridículo mesmo, até. Mas eu tento ensinar o melhor que eu consigo pra todo mundo, até. É pra isso que tem umas dicas de arena, até. Ok.